Olá, gratidão por ter você aqui no canal Espiritualidade Ativada. Hoje vou abordar o tema sobre orixás de cabeça. Todas as pessoas que se iniciam na Umbanda ou no Candomblé devem saber o seu respectivo orixá. Cada casa possui uma forma de entender qual orixá que está em ordenância no seu caminho. Alguns terreiros, casas de Umbanda, o Candomblé, verifica o seu orixá através da consulta dos búzios. Outros terreiros, pais ou mães de santo, identifica através das giras. As pessoas que se iniciam na Umbanda, no Candomblé, devem saber quais orixás que regem seu caminho, até porque o orixá, ele é quem guia sua personalidade e também diz muito sobre as suas características, sobre a forma que você deve atuar nesse plano aqui material. Então é muito importante que você saiba qual é o orixá que te rege. Existem vários tipos de orixás no seu plano, mas hoje o assunto do vídeo é outro. O assunto é como descobrir o seu orixá. Existem várias formas e isso varia de cada templo, casa, terreiro, abaçá. Não tem uma maneira correta. Cada pai ou mãe de santo identifica aquela melhor para atuação, para poder ensinar e passar para os seus filhos de santo. Mas a maneira que nós vamos passar aqui hoje é a forma que se chama Odus, que é através da sua data de nascimento. Conhecer os Odus ou orixás de seu nascimento é uma ferramenta muito importante para que haja um autoconhecimento maior. Isso porque ele permite que cada pessoa compreenda um pouco mais fundo as suas características pessoais. Pontos importantes da sua personalidade, de cada pessoa, como a forma de amar, como lida com as suas emoções e outras questões e desafios a serem enfrentados. Por isso que é muito importante descobrir o seu orixá, porque ele determina como você vai agir neste plano. Então, para descobrir o seu orixá de nascimento, é possível realizar a técnica que foi encontrada na numerologia. Ela te leva a conhecer e a identificar este orixá. Assim como ocorre na astrologia, uma forte influência dos Odus em vários setores da vida. E por isso é interessante conhecer mais detalhes a respeito do que podem influenciar alguma das suas decisões e de como você age. A numerologia dos orixás leva em consideração a data do seu nascimento para conseguir encontrar o específico de cada indivíduo. Portanto, cada pessoa conta uma soma diferente. Levando isso em consideração, vale citar que ao final a soma lhe dará um número correspondente a um orixá. Mas lembrando, é preciso que você seja um praticante da religião, que você esteja buscando profundamente a religião e que tenha mais acesso a essas informações. Então não adianta buscar essa informação no Google, saber qual é o seu orixá e não saber como agir com isso, com essa informação em mãos. Não adianta você querer saber qual é o seu orixá se você não é um praticante de Umbanda ou de Candomblé. Você precisa conhecer o seu orixá, tratá-lo, reverenciá-lo da maneira correta. Isso é muito importante. Então, não é brincadeira e você deve ser um praticante e adepto da religião. Sabendo dessa informação, vamos prosseguir adiante. Então, agora eu vou te ensinar como você faz. Então, para descobrir o seu orixá, através da numerologia, é preciso somar a data completa do seu aniversário. Se a sua data de nascimento é o dia 12 do 9 de 1991, esse número precisa ser somado por completo. 1 mais 2 mais 0 mais 9 mais 1 mais 9 mais 9 mais 1, que é igual a 31. Como o número é maior do que 16, pois 16 são os orixás, o número total de orixás existentes, então é preciso que ele seja reduzido. Então, se der um número maior que 31, você deve continuar somando. 3 mais 1, que é igual a 4. Então, o Odu de nascimento dessa pessoa será o de número 4. Ao todo, são 16 os Odus de nascimento. Por isso, o cálculo descrito leva em consideração a redução para que se encontre corretamente o representante adequado. Dessa forma, uma pessoa que tem uma soma final 4 será representado pelo Odu de nascimento
Isorum. Outra que tiver nascido em uma data que soma final por 9, por exemplo, terá como seu representante e que poderá guiá-la e dar mais sentido às suas ações o Odu de Nascimento de Ossá. E dessa forma por diante. Esse é um cálculo bem simples, mas é importante que os que querem conhecer mais a fundo possam buscar o conhecimento da religião através da Umbanda ou do Candomblé, visto que terão contato com mais informações e vivências a respeito das entidades. Então agora eu vou deixar para vocês um pouco da tabela. Faça aí a sua soma, identifique e depois deixe aqui nos comentários qual que é o seu Odu de Nascimento. Ficamos por aqui, até o próximo vídeo. Eu espero que esse vídeo tenha te esclarecido alguma coisa. Se você gostou, clique em gostei, compartilha para que o seu amigo, seu companheiro na espiritualidade saiba dessa informação. E se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal. É muito importante para que a gente possa somar uma egrégora muito forte de energia para tocar adiante muitas informações referentes à espiritualidade. Oxalá que abençoe a todos. Axé.